senhores, vamos para mais um combate de MMA amador. Este é o MMA Combat 2. Esta é a divisão dos galos, até 61 quilos, e luta feminino. Queremos convidar a atleta do Corner Azul para comparecer ao cage. Carlen Correia Matias. Convidamos a sua adversária do córner vermelho para comparecer ao cage, Andréia Paulino Ferreira. Categoria até 61 quilos, pesos galos. Quero lembrar a todos que a atleta do córner vermelho, Andréia Paulino Ferreira, começa com um ponto a menos por não ter batido o peso da categoria. Lembrando também que a vencedora do combate será presenteada com o brinde da Orion Acessórios Finos. E eu quero vos apresentar agora, senhoras e senhores, a lutadora do Corner Azul. Ela tem 24 anos de idade, 1,68m, da cidade de Belo Horizonte, da Academia Templo da Luta.
vamos dar uma salva de palmas para essas duas guerreiras que lutaram o MMA Amador, 3 rounds de 2 minutos. E a vencedora do combate, por decisão unânime, obrigado à vencedora desta tarde, a nossa anfitriã, Renata, proprietária da MMA Combat, acompanhada de sua filha Rebeca, a vencedora Carmen, que receberá também um brinde da Orion Acessórios Filhos, patrocinadora do Garota da Luta 2018.